Tá doendo minha mão, meu dedo. Tira agora. Lourinho. Tira. Ah, meu dedo. Olha aí, tira aí, vai. Tá gravando. Ó, o Zé tá com o dedo preso, a arara não quer soltar de jeito nenhum. Ó. E agora? Ih, amor, e agora? E agora? Você quer que eu lhe libere, né, negona? Tira aí. Ó, tira a mão. Tá Tira o difícil. dedo que tá doendo. Sai. Ah. Negona, abaixa a cabeça por baixo. Vem a cabeça aqui, vem. O Zé quase perde os dedos no Tchau, zoológico. tchau, tchau.